Então, mais uma vez, bem-vindos a este evento. Meu nome é Juliana Vilarinho de Faria. Eu conheço a Brahma Kumaris há 24 anos. Faz 24 anos que eu sou aluna e estudante dessa organização. E atualmente eu resido na sede de São Paulo. E coopero com a coordenação das atividades aqui na Grande São Paulo. E imagino que dos participantes que eu consigo visualizar aqui na tela, alguns possam estar em contato com a Brahma Kumaris pela primeira vez. Então, falar um pouquinho do objetivo do trabalho da Brahma Kumaris. Eu gosto bastante de um texto que nos relembra que o verdadeiro compromisso da Brahma Kumaris é ajudar as pessoas a se transformarem, a transformarem sua perspectiva em relação ao mundo, de um mundo apenas material, lembrá-las que o mundo também tem uma dimensão espiritual. A Brahma Kumaris apoia uma cultura de profunda consciência coletiva de paz e da dignidade individual de cada ser. No final, vocês já devem ter contato com o nosso site e através deles, principalmente aqueles que não residem próximos de sedes fixas, podem verificar todas as possibilidades de cursos, atividades e outras possibilidades no próprio site, outros benefícios, além do aplicativo que nós também temos, que é o Medita Backup. E o tema de hoje, o tema escolhido foi do saber à sabedoria. Existem alguns professores bem experientes aqui na Brahma Kumaris que brincam que o tema ele não importa tanto. Mas na verdade, para um encontro como esse, confesso que eu preparei bastante o tema com uma estudante, alguém que pratica sobre a meditação, Hatha Yoga. Eu, naturalmente, que imagino que como cada um de vocês, eu também tenho fases, né? Momentos em que nós estamos dando atenção a algo. Então, tudo que eu vou compartilhar hoje sobre esse tema faz parte de estudos, de pesquisas, principalmente da fonte da meditação Hatha Yoga e do conhecimento do Hatha Yoga, que é exatamente aquilo que ancora, né, o trabalho da Brahma Kumaris, é a base desse trabalho. Ok? Então, compartilhando com vocês um pouco da dinâmica, vocês estão plugados e vocês sabem que vocês têm acesso ao chat, caso seja necessário, juntamente comigo aqui no nosso estúdio. Nós temos dois voluntários e eles vão apoiar vocês caso necessário. Nós teremos uma parte expositiva sobre o tema e depois nós teremos também uma prática juntos, de uma reflexão meditativa, e no final abriremos para perguntas, caso haja, se não, nós podemos fazer uma revisão do tema juntos. Ok? Então, vamos lá começar a conversarmos sobre o tema, esse tema do saber, a sabedoria. Por que que eu escolhi esse tema? Eu vou pedir para que vocês aguardem um minuto para que a gente compartilhe a nossa tela, ok? Então, uma das coisas, caso alguém tenha dificuldade em acessar a tela que está sendo compartilhada, por favor, informe pelo chat para que a nossa equipe de apoio possa auxiliá-los. Uma das coisas que a gente aprende na prática do autoconhecimento é a importância de revisar as coisas básicas. Então, quando esse tema foi pensado, eu gostaria de novamente ler o conteúdo que foi compartilhado desde o momento da criação do convite. O conteúdo dizia: nesta era do conhecimento, é perceptível que o saber em si não é suficiente para promover transformação. Neste encontro, vamos compartilhar alguns métodos do conhecimento e da prática do Hatha Yoga, que nos possibilitam mover em direção à sabedoria. Então,
num primeiro momento desse encontro, nós vamos falar um pouquinho sobre essa base. Eu vou compartilhar a próxima tela com vocês. Enquanto essa nova tela está sendo preparada para ser compartilhada, eu compartilho que... Ok? Então, a segunda tela, né? Do Saber é Sabedoria. Qualquer um de nós, não importa o tempo que a gente já tenha de prática, no caso aqui da Brahma Kumaris, muitos de nós entram em contato com o interesse de praticar a meditação. E o tempo passa, as nossas práticas definitivamente melhoram, a tendência é que elas melhorem, mas se a gente for, muitas vezes, colocar na balança o tempo que a gente tem dedicado e o que nós realmente estamos experimentando, né, em termos de satisfação pessoal, às vezes existe uma lacuna. Então, eu sempre gosto de esclarecer o que que eu quis dizer pelo saber e pela sabedoria, né? O saber tem a ver com a quantidade de informação e conhecimento que nós temos hoje, uma coisa mais de livro, né, de teoria. Teoria, como diz a música, a lição sabemos de cor, só nos resta aprender. Então, esse saber, ele é importante, ele importa, sim, para várias coisas, ele tem o seu espaço de competência, mas ele não é tudo quando nós queremos transformação, quando nós queremos conhecer mais a nós mesmos e interagirmos com o mundo como ele é hoje, como ele está. Então, para isso, a gente percebe a necessidade de apropriar-se da sabedoria. E aí não é apenas o conhecimento, mas é o conhecimento que eu absorvo, aquilo que eu nem preciso mais do livro. É uma prática que, de tanto ser revisitada, ela se torna um modus operandi. E por isso ela funciona como uma força transformacional, uma força interna que é capaz de mover padrões, que é capaz de me mover em momentos de dificuldade, de incerteza, em momentos de desafio, tanto do âmbito externo quanto interno. Porque todos nós temos traços de personalidade para melhorarmos. Daí essas duas imagens compartilhadas. O saber são apenas livros, cadernos, anotações. E a sabedoria, ela se torna uma escada. Eu passo por esse conhecimento, mas sou capaz de, através dele, alçar voos, voar, sentir que eu sou capaz de me apropriar desse conhecimento para fazer algo mais. Então, esse é o primeiro momento, né, de nós esclarecermos o objetivo de a gente estar falando sobre isso e o que significa tanto o saber quanto a sabedoria. E por que que a gente vai falar sobre esse tema, né? Qual é o nosso objetivo ao falarmos desse tema? O nosso objetivo é criarmos pontes entre os dois. E, naturalmente, se você cria ponte, você diminui a lacuna, porque não importa, eu imagino que a conexão de cada um de nós com o tema, com a prática da meditação. Mas é claro que cada um de nós quer se mover para o conhecimento apropriado, para uma atitude que nos capacite realmente lidar com as situações que nós estamos enfrentando. Então, quando isso acontece, quando eu percebo que essa lacuna está menor, que essa ponte está sendo solidamente construída, naturalmente que eu experimento satisfação, que eu experimento mais autoestima, que a minha autoimagem, que a percepção de quem eu sou, ela fica muito melhor resolvida. E então, como saber, né? Eu sinto que é sempre bom esclarecer um pouco das imagens daquilo que a gente quer experimentar. Então, o que nós queremos experimentar mais é a sabedoria. E como que essa sabedoria, ela pode ser expressa? Normalmente, se eu atuo, se eu estou atuando, desempenhando o meu papel no palco da vida, através de uma atitude mais sábia, eu tenho boas etiquetas, boas maneiras, bons modos. Então, muitas vezes, quando a gente adentra na prática de um conhecimento espiritual, a gente esquece de integrar a vida, né? Porque, na verdade, a espiritualidade, ela se comprova no meu dia a dia.
Então, a sabedoria, ela vem dessa minha habilidade de ter uma sensibilidade, de ser sensível, perceber cada momento, cada local, cada pessoa, qual é o ingrediente, o tempero que aquele momento está solicitando. Então, pode ser que eu tenha, por exemplo, um horário fixo no dia onde eu aprecie a meditar. Então, eu tenho na minha agenda o horário para isso. Mas se em determinado contexto algo mais se coloca como prioridade, então por que não abrir aquele espaço? Não significa que eu esteja negligenciando a minha prática, porque se essa prática ela está sendo cultivada, ela sempre vai ser prioridade. Mas naquele momento uma outra coisa aparece como mais importante. Então tem esse jogo de cintura. E a sabedoria, ela se expressa pela naturalidade. Quanto mais eu me aproximo da essência daquilo que eu estou estudando, mais natural eu sou naquilo. Outro dia eu estava conversando com uma profissional de TI e ela comentou: para mim, nunca é uma saia justa se o equipamento não funciona, porque eu sei lidar com a tecnologia. E caso o equipamento não funcione mesmo, eu nem vou me sentir desconcertada. Eu vou me sentir bem, porque aquela é a minha área de competência. Simplesmente vou dizer que o equipamento não está funcionando e vou continuar o meu trabalho. E se você vai fazer uma apresentação, se você não é da geração considerada, como essa geração última de tecnologia, não só esses nativos digitais, mas aqueles que nasceram desde 2010, eles são considerados essa geração última de como que as pessoas, como que o comportamento humano tem sido em relação à tecnologia. E se você não é dessa geração, às vezes você sente desconfortável, você não se sente natural e pode até gerar uma certa tensão, e até perder a essência daquilo que é o mais importante de ser compartilhado. Então, a sabedoria, ela se expressa por clareza. Internamente existe uma boa resolução. Eu estou bem resolvido em relação aos meus propósitos, em relação à minha prioridade, em relação ao que nesse momento da minha vida eu quero estar conduzindo como principal. E o que a gente vai fazer daqui para frente é compartilhar, porque o texto inicial dizia que o nosso objetivo é compartilhar métodos do Raja Yoga e algumas práticas, inclusive. Então, como eu disse, tudo isso que eu estou compartilhando são coisas que eu tenho aprendido na Brahma Kumaris, inclusive tenho tido interesse de criar a ponte entre simplesmente saber e estar realmente aplicando isso na minha vida. Então, o que a gente vai estar vendo agora dentro desses métodos, são algumas práticas, e veja, são literalmente algumas, porque não sei o quanto vocês conhecem a Brahma Kumaris, o quanto vocês convivem com pessoas que frequentam a Brahma Kumaris, mas a Brahma Kumaris, ela, uma das características das sedes presenciais, e até mesmo se você se conecta através da tecnologia, através de algum método do site, do aplicativo, mas diariamente nós temos atividades, aulas, principalmente para aqueles que já frequentam, as aulas de aprofundamento. E então, como uma estudante do curso de aprofundamento, eu tenho aulas diárias, eu participo de aulas diárias na Brahma Kumaris. E o que a gente aprende, o que é altamente enfatizado, é que a gente torne essa prática do estudo um hobby, como que um jogo. Não sei qual é o esporte preferido de cada um de vocês, e pode ser um esporte físico, e algumas pessoas têm hobbies do tipo xadrez ou algumas outras práticas e jogos. Mas geralmente, quando é um hobby, a gente curte, existe um interesse em estar envolvido com aquela prática. E inclusive quando a pessoa tem muito interesse mesmo, ela conhece tanto
que quando ela conhece, se encontra com os amigos, ela naturalmente compartilha. Outro dia eu conversava com um amigo que gosta muito de mergulho. E aí ele estava conosco indo para um determinado lugar e na uma hora de percurso o assunto foi mergulho. Então eu brinquei que apesar de nunca ter feito nenhum curso de mergulho, depois de ter passado uma hora com ele, eu já estava pelo menos com mais saber sobre o mergulho. Naturalmente que a sabedoria vem do que ele faz, que é praticar. Então é basicamente esse convite que é um dos primeiros métodos. Quando a gente escuta uma palestra, é um saber. Mas se em qualquer extensão eu utilizo alguma dessas informações para, né, dar mais valor àquilo que eu já faço, porque eu imagino que cada um de vocês que estão conectados tenham as suas práticas, já tenham, né, algo em vista. Então, se esse compartilhamento pode agregar valor àquilo que vocês já estão fazendo, através de abrir um espaço mesmo de um hobby, um espaço de interesse, onde tenha momento de acumular o conhecimento e de praticar o conhecimento. Então, esse é o nosso principal foco de hoje. E hoje, de todos os métodos que eu tenho aprendido na Brahma Kumaris, eu vou focar em um deles. Porque como é um encontro breve, eu sinto que menos é mais. Recentemente, eu tive a grata oportunidade de participar de uma série de estudos de meditação na nossa sede mãe, que fica no noroeste da Índia, no estado do Rajastão, numa cidade chamada Monte Abu. Hoje em dia, com a tecnologia, se vocês clicarem no Google, vocês vão ser capazes de visualizar vídeos, imagens, muita coisa sobre essa sede. E nesse ano, um dos valores que eu vou procurar transformar, criar uma ponte entre saber e sabedoria, é o valor da simplicidade. Menos como mais. Garantir que eu me aprofunde mais em alguma prática que eu me sinta satisfeita em relação a isso. Então, antes de focar nessa prática, esse hobby, ele requer de nós algumas metas. Uma dessas metas é quando eu vou praticar, quer seja através do estudo ou através da meditação em si, que eu almeje manter 100% de concentração. A atual geração, né, a geração Z, Y, elas são conhecidas pela rápida desconcentração. É dito que a concentração de uma criança atualmente é tão curta, tão pequena quanto um peixe dourado. É 10 segundos e você perde a atenção de alguém. Então, essa sociedade de multitarefas, ela tem o seu valor e ela precisa ser reconhecida. Mas na prática de criar essa ponte entre saber e sabedoria, é importante resgatar a minha habilidade de fazer uma coisa por vez com atenção e principalmente dentro do âmbito do conhecimento e da meditação, essa prática de experimentar um pensamento por vez, de contemplar. O que que os nutricionistas nos relembram constantemente sobre a alimentação? Alimentar-se com tranquilidade, alimentar-se com o tempo necessário, mastigar uma boa quantidade de vezes, para que inclusive o cérebro tenha condições de reconhecer que eu estou satisfeito. Se eu me alimento muito rápido, eu tendo, né, a comer mais do que eu deveria. E ao levantar da mesa, eu me sinto muito, né, pesado. E no fundo, no fundo, ninguém gosta disso. O conhecimento ele também pode gerar peso, né? Saber demais e não aplicar o que eu sei definitivamente gera insatisfação, gera baixa autoestima. Principalmente se o tempo que você tem conectado àquele conhecimento já é um certo tempo. No meu caso, eu pratico meditação há. Eu poderia dizer que esse é o 25º ano no qual eu pratico meditação. 25 anos é um quarto de 100.
é um quarto praticamente da minha expectativa de vida. Se eu começo a perceber que tudo isso que eu dou atenção em estudar não está aparecendo nos meus bons modos de vida, isso gera uma má, é uma insatisfação. Eu imagino que proporcionalmente isso aconteça com todos nós. E para isso, cuidado para evitar que isso aconteça é dar tempo de experimentar, tanto tempo de qualidade na maneira na qual eu acesso o conhecimento, quanto a importância de como que eu vou me apropriar desse conhecimento. Usar momentos junto à natureza, criar na minha rotina um espaço onde eu possa digerir pelo menos algo daquilo que eu estudei durante o dia. Uma linha que eu dê mais tempo para acomodar, para que ela se torne parte da minha corrente sanguínea do ser, para que eu me aproprie disso. E como que eu faço isso? Como um hobby, como um jogo. E naqueles momentos nos quais eu me dedico para isso, eu dedico 100% de concentração na experiência. E hoje, dentre tantos assuntos, tantas práticas, tantos métodos do Hatha Yoga, eu vou convidar vocês para uma reflexão, né? Que é exatamente a reflexão de quem nós somos, né? Nesse contexto da vida. Então, um método que o Hatha Yoga sempre nos inspira é de nos percebermos como hóspedes, como atores, como viajantes. Imagino que para muitos de nós, talvez nem tantos, né? No meu caso, atualmente, profissionalmente, eu atuo como professora. Então, para mim, é certo que janeiro é o mês de férias, é o meu mês de férias no ano. E como todo profissional que trabalha com CLT, a gente tem 30 dias e esses 30 dias que eu tenho de férias é janeiro. Então, o mês de janeiro, para mim, é um mês onde eu aproveito para, né, uma viagem, no caso eu compartilhei com vocês, essa viagem até a sede mãe. Então, desde o dia que eu fui acomodada na sede, eu recebi, né, como todos que vão até lá, um quarto. E no quarto tem mesa de cabeceira, tem um armário, uma mesa de apoio, toalete, com prateleiras, mas sempre que eu fui colocando as minhas coisas ali, eu já fui colocando naquela atitude de que eu era um hóspede, de que eu estava em viagem, de que aquilo ali é bem temporário. Mesmo quando você está no local através do qual você vai viajar, quer seja uma estação de trem, uma rodoviária, um aeroporto, quando você coloca a sua bagagem de mão ao seu lado, aos seus pés, você mantém uma atitude de atenção porque você sabe que dali a minutos você vai desocupar aquele lugar, que aquele lugar é um lugar temporário. E isso nos dá algumas lições de vida. Uma delas é que bagagem de mão deveria ser uma bagagem leve, uma bagagem que não te canse, porque você vai ficar para lá e para cá com essa bagagem. E a outra é que ela é literalmente um meio, né? Ela não é, você não investe tanto, você não se identifica tanto, porque você sabe que é temporário. Aquela cadeira que você senta no portão de embarque, por exemplo, você não vai grudar na cadeira e falar assim, é essa daqui que eu vou usar para o resto da vida. Porque você sabe que dali, alguns minutos, você se levanta e aquele lugar passou. A nossa armadilha, né, é não fazer o mesmo quando a gente não está de férias, quando a gente está passando os outros 11 meses da nossa vida. Porque, sem dúvida, que tudo que se refere à peça da vida é temporário, é como um teatro, é um subenredo. O que é um subenredo? É algo que não é tão importante. O que é mais importante é o meu mundo interior. O meu mundo interior é o centro da minha existência. Esse eu vou levar comigo em qualquer viagem. Esse vai estar comigo em qualquer parte da minha vida. Então, esse vai ser o foco do nosso encontro de hoje. Esse assunto
de experimentar-me como o ator, experimentar-me como esse ator que foca a sua atenção, que foca a sua experiência no mundo interno, que interage com a peça da vida como, sim, parte da minha existência, mas como um subenredo e não como o centro. Então, como qualificar essa minha peça da vida? Mas antes disso, eu vou sair um pouco das transparências e vou convidar vocês, vou aproveitar para que vocês foquem um pouco na minha imagem online, para que a gente tenha uma conexão juntos, antes de a gente continuar. Então, nós já compartilhamos várias coisas, né? A gente já pôde compartilhar o motivo de ter esse interesse entre o saber e a sabedoria. E agora eu gostaria que a gente fizesse uma pequena prática. Dentro desse assunto de hoje, essa atenção. Então, vamos revisar qual vai ser o foco da nossa experiência de hoje. Essa percepção de que eu sou o ator. E que se eu coloco em perspectiva a peça da vida e o meu mundo interno, os dois têm a sua importância. Mas o mais importante é o mundo interno. Porque o mundo interno acompanha o ator em toda a sua jornada. E a peça da vida, ela é naturalmente, né, temporária, instável, então ela é como um pano de fundo. Vocês já tinham pensado sobre isso? A perspectiva de cada coisa, eu, ator, e a peça da vida. Vamos fazer um exercício juntos, porque junto dos métodos, o nosso grande objetivo é praticar. E lembram dos dois aspectos do hobby? Concentração. Por isso que é bom nós começarmos com pequenas práticas. Porque quando a prática é curta, se eu não tenho muito esse hábito de me concentrar, se eu ainda estou muito na dimensão da multitarefa, eu vou ter a chance de praticar, concentrar, entregar-me a esse exercício. E o objetivo de experimentar um pensamento por vez. Uma coisa por vez. Então, vou convidar vocês para uma prática de atenção, né? Então, procurem cada um de nós agora. Faz essa opção de retirar-se da peça da vida. Porque eu posso perceber se eu não estou atento, naturalmente eu estou o dia todo conectado à peça da vida. E nem sempre eu mantenho a perspectiva de que eu sou o ator nesta peça. Eu opto conscientemente por me retirar um pouco do palco e por perceber a dimensão. É como um exercício de focar. Hoje em dia nós usamos as câmeras e elas têm o zoom. Então eu posso aumentar o zoom do meu mundo interno e com isso eu naturalmente diminuo o zoom do palco, da peça. Eu sei que há movimentos ao meu redor, pessoas,
Mas agora eu trago a minha atenção a esse universo interno. E eu posso perceber esse ator, que é diferente da marionete do corpo. O ator é naturalmente sutil, silencioso, estável. E essa é uma prática simples de atenção. Optar por estar em contato com o ator interno e com o seu mundo sutil, silencioso, estável. Por que não dizer um mundo tão cativante, tão inspirador? Então, essa pequena prática me auxilia a criar gosto pelas práticas de atenção e de concentração. E assim como eu aumentei o zoom no mundo interno, eu posso naturalmente diminuir esse zoom e voltar à peça da vida, trazendo naturalmente essa consciência de que eu sou o ator nessa peça. Então, essa é uma prática muito simples e muito efetiva, que definitivamente nos move do saber para a sabedoria. Então, vamos continuar com os nossos slides, lembrando que a gente está quase chegando no momento de perguntas, né? A gente vai fazer mais uma prática, vai fechar, fazer mais uma prática, e aí abriremos para perguntas, caso haja. Ok? Então, dessa experiência, a gente começa a perceber, ou se relembra dessa perspectiva, de que a peça da vida, esse teatro da vida, esse subenredo, ele tem como característica ser temporário, imprevisível, estar em constante mudança. E isso é um toque, né? No que vale a pena focar se eu quiser estar mais estável, se eu quiser experimentar mais a minha sabedoria interna? Naquilo que é temporário, imprevisível, que constantemente está mudando? Ou vale mais a pena que eu tenha, né, a conexão com o meu mundo interno, que é permanente, que é pleno de preenchimento, de segurança, que é uma referência estável, que eu posso, inclusive, considerar como meu lar. É uma, a gente pode dizer que é como que um contraponto. Porque agora, porque eu dei aquele exemplo de nós nos sentirmos como um hóspede, como um viajante, que naturalmente nos faz nos sermos mais desprendidos das coisas. Mas quando eu exploro esse universo interno, quando eu exploro esse mundo interno, ele é o mundo através do qual eu, o ator, interajo com a peça da vida. Então, para mim, o ator, para eu, esse hóspede no palco da vida, esse mundo interno é como um lar, é como a minha referência. E quanto mais eu sou capaz de ter essa prática de atenção, essa prática de concentração, mais eu posso usufruir das qualidades do mundo interno, da energia do mundo interno, que é essa energia do preenchimento, da segurança, da estabilidade, que são, em outras palavras, qualidades que nós expressamos no estado de sabedoria. Então, se a gente for perceber o pulo do gato, como dizem, se eu experimento menos sabedoria do que eu gostaria, é porque eu ainda dedico menos tempo de experiência do mundo interior do que eu gostaria. Porque saber do mundo interior é uma coisa. Experimentar e atuar a partir do mundo interior é outra coisa. Então, de novo, esse convite à concentração, a criar esse hobby, a ter essa atenção, a dedicar tempo de qualidade e, por vezes, tempo de quantidade à experiência desse mundo interno. Tem, naturalmente, essas características do nosso próprio ser,
como um ator. Então, as práticas para isso, uma delas a gente acabou de fazer, né? A prática de focar e de desfocar. Essa prática que a gente fez cerca de 2, 3 minutos, agora há pouco, de dar atenção, de aumentar o foco do mundo interno e diminuir o foco da peça da vida. Experimentar a característica de cada um dos cenários e relembrar-se sempre, sempre, sempre que a peça da vida, às vezes parece muito grande, né? A gente se envolve em tantos pensamentos, a mente não para. A mente, em média, né, cria 4 pensamentos por segundo. Isso quando a gente está, como dizem, de boa. Quando a gente está ansioso, acelerado, isso aumenta. Então, uma das características da sabedoria é uma mente mais tranquila, uma mente com menos velocidade. E, para isso, uma dica é esse segundo exercício de colocar cada coisa no seu lugar. Se eu dou atenção ao mundo interno, a energia e a experiência do mundo interno cresce. E a energia da peça da vida diminui, né? A importância, o valor, o peso. Veja, cada um dos dois tem o seu valor. Mas dentro do quesito de sabedoria, se eu realmente quiser estar pleno de sabedoria, eu preciso viver a partir do mundo que é a minha referência. E a minha referência é o mundo interno. E não a peça da vida. Afinal de contas, quem gostaria de ter como referência algo que é totalmente imprevisível, temporário? Que garantia a gente tem de qualquer coisa nessa peça? Então, essa perspectiva de que se eu foco no mundo interno, eu estou focando no ator. E se eu foco na peça da vida, eu estou focando na marionete. Eu gostaria de perguntar para vocês, se algum de vocês quiserem comentar no chat, a gente está praticamente finalizando o compartilhamento de hoje. Essa prática que nós tivemos agora há pouco, de 3 a 4 minutos, responda para você mesmo, primeiramente. Você conseguiu ter 100% de concentração nessa prática? 80%? Menos de 50%? Por que não? Imagino que alguns de nós têm conseguido 100% de concentração, o que demonstra que isso é possível. E se eu ainda não conseguir 100% de concentração, naturalmente que isso varia. Pode ser que algum dia minha concentração seja de 100%, no outro dia não. Mas quais são motivos que me impedem de atingir esse 100%? Um deles, que é uma das pontes definitivas entre saber e sabedoria, é a prática. Quanto mais eu pratico, mais chances eu tenho de atingir essa meta. Um outro aspecto é a questão do quanto que eu me identifico com a peça da vida. Quanto mais eu me identifico com a peça da vida, mais tempo vai levar para que ele experimente o mundo interno. Imagine que você esteja fazendo uma viagem de carro. E você se identifique com cada cenário que você vê. Se identifica tanto que você vai parar o carro para observar aquele cenário, para experimentar aquele cenário. Tudo isso é válido. Mas o que acontece? Você vai levar mais tempo para chegar ao seu destino, né? Quando você acessa um desses mecanismos tecnológicos que a gente tem para mostrar o caminho. Se você vai a pé, é um tempo. Se você vai de carro, é outro tempo. Se você vai de transporte público, é um outro tempo. Porque cada um tem o seu tempo de passar pelo cenário, pela peça. Então, muitas vezes, quando nós vamos meditar, a gente sente assim, puxa, mas é difícil, é um desafio experimentar esse mundo interno. Porque a gente fica sempre preso na peça. As cenas da peça são muito atraentes e a gente se prende. Então, passar a contemporizar cada coisa no seu momento. Sim, por vezes é interessante.
interessante observar o cenário. Mas quando eu quero praticar, foco no mundo interno. Então, isso gera uma energia de bem-estar, uma energia de apropriar-se de quem eu sou. O ator nessa peça, aquele que atua a partir do mundo interno, aquele que tem o mundo interno como referência, por isso aquele que se sente bem de ir e vir, ok? Então, essa é a essência do que eu gostaria de compartilhar e já aproveito, né, para deixar aqui as saudações de paz e o agradecimento pela presença, pela participação, tanto de vocês que estão online conosco, quanto daqueles que possam vir assistir essa apresentação. Agradeço a Brahma Kumaris pela oportunidade, a toda a equipe que tem desenvolvido esse projeto das palestras pela internet. Agradeço também, aproveito para agradecer todos aqueles que me capacitam a estar aqui hoje, né, desde a minha família, os meus pais, os meus familiares, e também a todos da Brahma Kumaris, com os quais eu tenho convivido e aprendido tanto ao longo desses anos. Então, a minha gratidão. Agora está aberto para perguntas, vamos ver se tem alguma, se não, e com certeza vai ter prática ainda, né? Ok? Primeira pergunta, em relação a essa prática de experimentar o mundo interior, a pessoa teve uma certa dificuldade. Ela pergunta, o que costumamos encontrar no mundo, esse mundo interior? Como transpor barreiras que possam aparecer neste acesso? Ok. Eu preciso repetir essa pergunta, já foi ouvida pelo pessoal? Ok? Então, eu sinto que eu não sei quando que a pergunta foi feita, mas a minha última fala sobre essa última tela, antes das saudações de paz e do agradecimento, eu mencionei, né? Por que não chegarmos ao 100% de concentração? Então, são esses dois aspectos para a gente se relembrar. Se eu não pratico, eu não experimento. E assim, se toda a minha vida eu dou atenção à peça, ao externo, quando eu volto para o interno, apesar de ele ser uma referência, ele vai parecer muito mais desconhecido do que a própria peça. Então, o que eu sinto, a minha experiência, é super válida a sua pergunta, faz super sentido. Eu curto muito um dos pilares do Raja Yoga, que é o pilar da companhia. Por isso que, inclusive, aproveitando a deixa, a Brahma Kumaris tem uma editora também, sem fins lucrativos, como todo o seu trabalho. E todas as atividades da Brahma Kumaris são sem taxas fixas, todos nós que atuamos de maneira voluntária, até com uma gratidão por tudo que a gente tem se beneficiado desse conhecimento, uma forma de compartilhar. Então, CDs de meditação orientada. Existem CDs, você pode acessá-los no site da editora ou nas lojas presenciais que existem dentro das nossas sedes físicas. E, então, esses CDs são uma companhia. Naturalmente que a companhia do grupo também é muito boa. Se você não tem uma Brahma Kumaris física perto de você, por que não pensar no retiro, investir num retiro a cada 6 meses? Nós temos sedes de retiros nas diferentes regiões do país. Temos sede de retiros aqui no estado de São Paulo, no interior, na cidade de Serra Negra. Temos sede de retiros na cidade de Canela. Também temos sede de retiro próximo a Belo Horizonte. 7 retiros no Nordeste, tudo isso. E para aqueles que possam estar em outros países, temos também 7 retiros, vale a pena verificar. Então, o CD é uma companhia, caso não haja companhias físicas. E o CD, ele conduz você a essa apropriar-se das qualidades desse mundo interno. E eu uso o CD de duas formas. Às vezes eu uso o CD para meditar. E às vezes eu uso o CD para ouvir os pensamentos meditativos, para ver com quais deles que eu mais me identifico. E aí depois eu mesma posso conduzir esses pensamentos. Então existem vários CDs, inclusive no site existem várias faixas de meditação disponíveis, e também no aplicativo Medita BK tem faixas de meditação. Então tem várias formas de você ir se apropriando das qualidades desse mundo interno. É uma pergunta, assim, muito válida. Obrigada. Segunda pergunta.
qual a melhor forma de desfocar? Seria imaginar um outro cenário ou tentar o vazio de pensamento, esvaziar a mente de pensamentos? Uhum. Uma pergunta, poderia considerar uma pergunta frequente essa, né? E não sei se eu fui assim muito clara quando eu conduzi o pensamento, mas eu tive essa mesma percepção quando eu estava me preparando, que naturalmente quando você foca, você desfoca. Então, respondendo a sua pergunta, quando você dá atenção ao mundo interno, você naturalmente está tirando a sua atenção do mundo externo. Na meditação Hatha Yoga, é bem relembrado essa perspectiva de que é natural para a mente humana criar pensamentos. Então, o nosso objetivo na meditação Hatha Yoga, lembrando daquela qualidade da sabedoria como algo natural, é que nós mantenhamos os pensamentos, mas com concentração. A meta de focar em um pensamento. Então, por isso, aquela, linkando com até a pergunta anterior. Antes de meditar, é como você prepara. Meditação é como uma refeição. É como você se servir de algo para que você esteja nutrido. Imagine que eu convide vocês para fazer uma refeição na minha casa, mas não preparo nada. Aí quando vocês chegam lá, vai ser uma refeição de oxigênio. Não tem nada para se alimentar. Não vai ter graça. Né? Não vai ter nada. Então, se eu convido alguém para fazer uma refeição, eu preparo algo, por mais simples que seja. Vai ter algo preparado. Então, às vezes, a gente acha que a meditação é o fim de um processo, ou não pensar em nada. Né? Mas, se eu percebo nisso, a meditação, na verdade, eu quis dizer que a meditação é o fim, mas às vezes a gente pensa a meditação como um começo de algo, e eu sinto muito a meditação como a chance de eu experimentar com aquilo que eu tenho estudado. Experimentar com os pensamentos meditativos que eu sinto que sejam necessários. Então, dentro da prática da meditação Hatha Yoga, a gente sempre experimenta com um pensamento. Um pensamento por vez. Apropriar-se de um pensamento. Aprofundar-se em um pensamento. A ponto de gerar experiência. Essa foi uma palavra que eu não coloquei nos slides, mas sem dúvida que sabedoria e experiência são muito próximas. Próxima pergunta, Silvia? Algumas. Gosto muito de meditar deitado. É também uma forma boa? Essa também é uma pergunta divertida. Se é tudo bem meditar deitado. Eu tenho a seguinte bandeira. Meditar é bom de qualquer jeito. E é melhor meditar deitado do que não meditar. E cada meditação tem as suas, né, a sua metodologia. A meditação Hatha Yoga é uma meditação em estado de consciência, de atenção, né, de foco interno, de experiência interna. E naturalmente que eu tenho mais condições, se eu quiser explorar esse universo, esse mundo interno profundamente, pode ser que eu precise estar sentado, né? Uma postura mais alerta. Mas se você está indo dormir, já fez as suas meditações durante o dia, está querendo fazer esse movimento de interiorização mesmo deitado, por que não? Melhor fazer isso do que não fazer, não é? Próxima pergunta. Posso entender que o mindfulness, ou seja, que é quando temos essa atenção plena, seria uma técnica de meditação semelhante ao que você está apresentando? Uhum. O mindfulness é uma técnica, uma prática, uma linha de meditação muito em voga no momento. Até por isso eu tenho procurado ler algo a respeito. Mas eu não tenho tanto conhecimento de causa. Tudo que eu procurei compartilhar são práticas bem compartilhadas no Hatha Yoga. Né? A prática de quem eu sou, de apropriar-se das qualidades do meu mundo interno, do meu universo. E assim, se você já estuda mindfulness e sente que é na mesma direção, vai em frente. Né? Tudo vale a pena. Uma aula não é pequena. A última pergunta. Qual material você sugeriria
para começar esse aprendizado da meditação? Então, foi dentro do material, eu, naturalmente que vou sugerir materiais conectados à meditação Raja Yoga. Existe o curso EAD, o curso à distância, para aqueles que, por vezes, podem não ter contato, né, com uma sede física. E se você tem interesse, no site tem um link, um local, onde você manda e envia o seu contato para ser informado sobre as próximas turmas. Para quem tem interesse em leitura, tem pessoas que gostam bastante de ler, né, o livro que acompanha esse curso básico é o livro chamado Autoempoderamento, um livro escrito pela pessoa, né, o autor desse livro é muito querido por todos nós, é o Ken O'Donnell, a pessoa que trouxe o trabalho da Raja Yoga para a América do Sul. E, naturalmente, que tem outros livros que a gente pode se apropriar, e o CD de meditação, existem os cursos introdutórios nas nossas sedes físicas, nas sedes de retiro, e eu sinto que depois que você passar pelo corpo básico da meditação Raja Yoga, você vai perceber que tem vários autores que exploram áreas desse conhecimento. É porque a essência da meditação Raja Yoga é a conexão com o meu mundo interno e a conexão com um ser cuja consciência, cuja percepção é sempre desperta, sempre dessa percepção concentrada no mundo interno. Então, a visão desse ser por todos nós e por si mesmo é sempre uma visão muito preenchedora, muito estável. Então, quando você começa a estudar, no próprio site da editora você pode ter acesso a todos os títulos e começar a perceber aqueles que te interessam mais. Ok? Então, as perguntas terminadas e há 5 minutos da nossa 1 hora de evento, eu vou convidar vocês para uma prática final. Novamente agradecer e lembrar para aqueles que queiram cultivar pensamentos meditativos, cultivar essa conexão consigo mesmo. Esse quadro que está um dos lados da tela tem esse termo Om Shanti, que é a forma que a gente procura se cumprimentar no Raja Yoga, mas muito mais de cumprimentar outras pessoas, cumprimentar a si mesmo. Porque essa prática de atenção, ela tem muito a ver com conversar consigo mesmo, com estar em contato com a sua essência interior. Então, o Shanti me relembra que eu sou um ser, um ator, cuja essência, cuja natureza original é paz. Então, quando a gente se cumprimenta com o Om Shanti, a gente troca saudações de paz, mas dentro dessa experiência de que eu sou paz. Então, nesse experimento final, eu convido todos vocês a naturalmente, a conscientemente, dar um passo atrás, né? Ficar como um observador dessa peça da vida, entender a importância desse enredo em constante movimento, tantas histórias, tantas cenas, tantas pessoas. Saber que eu posso conscientemente trazer a minha atenção para esse mundo interno. Esse mundo paralelo, tão importante quanto a peça da vida. Um mundo tão tranquilo, tão sereno, que facilmente me permite estabilizar nessa experiência de que eu sou o ator. Esse ser consciente que ilumina e dá vida à marionete do corpo físico. Quando eu trago a minha atenção para esse mundo interior, eu naturalmente usufruo e inclusive fortaleço a consciência, a percepção
essa sutileza, desse silêncio, da segurança, de perceber que todos os atores dessa peça da vida têm a mesma natureza, sutil e silenciosa. E nessa dimensão que eu experimento tanto conforto e segurança, como do meu lar, eu também experimento a companhia desse ser supremo, esse ator supremo, cuja experiência sempre é essa, de ser esse ator, esse ser consciente, que constantemente mantém um estado de completa plenitude, de muito silêncio, de muito preenchimento, uma energia muito acolhedora. O pai dessa família imensa de atores. Na medida da minha possibilidade, eu desfruto dessa experiência, e da mesma forma que eu dedico tempo a esse mundo interno, eu conscientemente opto por retornar à peça da vida e sinto que a cada vez eu posso trazer comigo mais sabedoria, mais percepção. Então eu retorno ao momento presente e me sinto pronto para continuar a desempenhar o meu papel. Uma vez mais, muito obrigada. Saudações de paz a todos. Om Shanti.